Fala aí, pessoal do YouTube, beleza? Metralha Gamer de volta e hoje, galera, trazendo pra vocês mais um vídeo de Overwatch no canal, cara! Como é que tava aí? Tá embrasado? Como é que tá? Explode o like aí, mete o dedo no like aí que tamo junto e é nóis, galera! Estamos aqui nas caixas de itens, aonde eu vou estar abrindo aqui com vocês. Segure o A pra abrir, vamos abrir o item aqui, vamos ver o que que vai vir, cara! Porque eu acho que caixa de item, cara, eu tô abrindo pouco, velho. E eu também estou jogando pouco. Olha lá, consegui, ó, 50 créditos. Vamos voltar aqui. Vamos ver o spray, equipar esse spray. Vamos lá. Vamos ver aqui a prévia. Olha lá, ó, visual, cara. Conseguimos um novo visual. Ó, bárbaro, ícone do jogador. Conseguimos um ícone do jogador aqui também. Então, galera, é o seguinte. Essa daqui foi uma das caixas, tá? Vamos jogar. Meter o dedo aqui no ar. Partida, cara, vamos lá jogar rápido. Vamos ver se a gente encontra a partida rápido. E é o seguinte, galera, o que eu queria falar pra vocês é que o canal está passando por muitas mudanças. Como assim, metralha? O canal vai mudar? Vai parar? Vai começar a chorar de novo? Não, galera. A gente tem a programação que está aí na descrição. Só que eu preciso de algumas dicas de vocês, de alguns jogos que vocês querem que eu acrescente nessa lista. Ou até mesmo jogos que vocês querem que, por exemplo, eu jogue e mostre para vocês. Porque normalmente o pessoal acha que o canal do Team Metal é focado em Ark. Não, não é focado somente em Ark, cara. Mas a gente tenta trazer o melhor entretenimento para vocês, cara. Então a gente vai tentar trazer tudo o que pode. Vamos ver aqui, cara. Vamos dar uma navegada enquanto ele tá procurando. Tá procurando uma partida? Vamos lá, cara. Volta aí, vai. Acha uma partida? Tá demorando ali, hein? Esse é o problema do Overwatch, galera. E o Overwatch, eu não sei se vocês vão querer que dê continuidade no canal. Mas podemos substituir por alguma coisa, cara. Olha lá, buscando partida. Entramos numa partida. Vamos ver se a gente vai conseguir fazer alguma coisa aqui, que o bagulho é louco, o processo é lento, velho. E, mano, BF1, BF4, a gente vai trazer também. Deixa eu ver aqui, cara. Eu gosto de jogar sempre com qualquer um, cara. Eu vou experimentar. Eu vou experimentar jogar com esse cara aqui das armas aqui, ó. Esse cara aqui boladão. Hã? Ah, vamos ver os detalhes do herói ali. Vamos segurar o botão. Ó, espingarda infernais, cara. Armas difusas de curto alcance. Quer dizer, ela é curto alcance. Não dá. Desabrochar da morte. Causa dano a todos os inimigos próximos. Teleporta para uma localização selecionada. A URB, né? E o LB torna-se mais rápido, invulnerável, porém incapaz de atirar. Nossa, aí fica complicado, né? E a ceifa, coleta globos de almas para recuperar vida, cara. Então vamos lá. Vamos tentar aqui. Lembrando que a gente ainda está no confronto, não estamos numa partida válida. É apenas para curtir. Então, galera, Overwatch, eu tô querendo continuar com Overwatch no canal. Mas vai depender de vocês, cara. O que que vocês querem ver? Querem continuar vendo Overwatch? Então, pra continuar vendo Overwatch aqui no canal do Tio Metralha, vocês vão ter que... Nossa, cara, ele joga arma pro chão, velho. Olha que louco. Pra continuar vendo Overwatch no canal, vocês têm que... Ô, louco, velho. Nossa, é bem longe essa arma, cara. Que isso, cara? Hã? Hã? Ô, louco, velho. Ô, louco. Esse cara aqui não é bom, não. Vamos trocar de personagem? Vamos. Ah, mano, vamos com a sombra, cara. Eu gosto de jogar com a sombra. Deixando o confronto para entrar na partida. Então a gente vai entrar numa partida agora, que o bagulho vai ser complicado. Vamos com a sombra, eu gosto de jogar com a sombra, cara. Basicamente, não que eu seja bom com ela, mas eu gosto de jogar porque ela tem assim, basicamente um sistema de hackear, né? Hacker, tá ligado? E a gente. Tá ligado, né, mano? Tá ligado, né, mano? Vamos lá. Então, meta aí, ó, pra gente continuar com Overwatch no canal. 100 likes, galera. É só pra gente continuar com a série de Overwatch no canal. Então, se você quer que essa série continue, meta o dedo no like, dê aquele apoio pra gente. Espero que vocês gostem. E, mano, o bagulho aqui é animar. Olha lá, cara. Olha, vamos jogar bola. Aí, ó, jogar bola, tio. Jogar bola. Vamos jogar bola. Aí, ó. Ó, a bolinha, ó. Ó a bolinha voando. Toma. Caramba, velho. Olha lá. Ó as mochilas aqui. Olha lá, vamos começar em 5, 4, 3, 2, 1. Vamos lá, cara. Vamos que vamos. Vamos atacar agora que o bagulho é louco, o processo é lento. E vamos lá, galera. É o seguinte. Que eu tô tentando aqui na defensiva, na contenção aqui. Vamos já hackear esse negócio. Hackeia aí. Hackeou, hackeou. Beleza. Hackeou já era. Ai, caraca. Que isso? Que isso? Como que pode, velho? O cara jogou o quê? O cara tá como? O cara tá embrasado?
O cara tá. Não, velho. Como que pode. Olha lá, mano. É hack. Como que pode. Olha lá, matou geral, velho. Matou geral. Que é isso? Olha lá, o ponto C foi tomado, velho. O ponto C foi tomado. O ponto C foi tomado, cara. Ixi, já vem esse cara aqui que precisa. Vai lá, vai lá, aê, velho, 17% aí de dano aqui. Pelo menos a gente fez alguma coisa, velho. Vamos lá, vamos que vamos. Pode entrar, foge que o bagulho tá louco. Foge que o negócio tá ficando complicado aqui pra ti. Vai, mano. Nossa, cara, eu tô morrendo demais. Eu vou trocar o personagem. Pode, galera? Pode, no meio da partida, assim, trocar? Eu sei lá, cara. Quem que eu posso pegar? Vamos pegar esse... Ah, não, cara. Vamos pegar essa mulherzinha fortinha? O que que ela faz? O que ela faz, cara? Vamos ver os detalhes. Canhão de partículas, arma de raio linear de curto alcance. Lançador de granadas de energia. Tá, beleza. Barreira protetora, barreira de partículas. É energia, cara. É basicamente é uma mulher energizada, tá ligado? É uma mulher ligada no 220, velho. Aqui com nós aqui é só na diversão. Cara, porque é o seguinte, vocês estão ligados que o time não joga nada, velho. Vamos lá. Olha lá! Ai, meu Deus! Ai, sai! Ai, acertei! É um tiro só! Ai, meu Deus! Toma! Aí explodiu, cara! Explodiu! Vai, tira, cara! Tira! Aê! Aê, tira mais um! Ai, canhão! Ai, Deus! Que isso, cara? Vamos lá! Ah lá, deve... Oxe, o que tá acontecendo, cara? Tá dançando aqui! Ai! Ai, caí! Ai, caramba! Caraca, velho! Eu caí! Olha lá, ó! Positivo, obrigado! Obrigado por ter caído, Metralha! Você é muito bom! Sim, sim, gostamos de vocês! Ah, desconectado a partida, cara! O que que aconteceu, velho? Não é assim que funciona, mano! Mas é o seguinte, galera, vamos desconectar da partida, a internet tá ruim aqui, não sei o que tá acontecendo aqui, o bagulho tá complicado. Mas esse vídeo aí foi bem rapidinho, só pra avisar pra vocês que o Overwatch vai continuar no canal, dependendo aí de vocês, aí sem likes, porque eu quero que vocês metam o dedo nesse like, cara. Eu quero que vocês nos ajudem, cara. Tá ligado? Porque é o seguinte, se vocês não me ajudarem a chegar a 100 likes nesse vídeo, quer dizer que eu sei que vocês não querem que tenha Overwatch no canal. Então a gente vai estar substituindo por outro jogo, cara, tá ligado? Deixa eu ver aqui. Já entramos numa partida, velho? Já entramos numa partida? Buscando partida enquanto está em confronto? Ah, não, cara. Então estamos em confronto. Então, próximo vídeo, like, favorito, se inscreve no canal de Metralha. Tamo junto, é nóis. Valeu, galera. Com o meu vídeo. É nóis, cara. É, o bagulho é seco, nós é assim mesmo. Falou!